campanha Natal do Bem, ela visa capacitar os empreendedores novalimenses para que eles vendam mais nesse período de final de ano. Isso gera um estímulo legal para toda a comunidade. Eu acho que não só para aqueles que têm algum negócio para vender, como para os próprios consumidores, né? Os clientes aí dessas empresas. Eu vejo a campanha de Natal como algo positivo para a cidade. Fomentando o comércio, dando mais empregos. E estimula os comerciantes a oferecer os melhores produtos a preços compatíveis. Que está incentivando que as pessoas, o cidadão de Nova Lima, compre dentro da própria cidade. A gente quer mostrar que o dinheiro ficando no município, circulando, gera renda, gera oportunidade de trabalho e promove o desenvolvimento econômico local aqui na cidade de Nova Lima. Então é uma proposta muito interessante da prefeitura.